Londrina recebe recursos do governo do estado para a duplicação da Avenida Castelo Branco, que dá acesso ao UEL. Informações com a repórter Cauana Neves. O valor do repasse é de R$ 3.600.000. A licitação já está em andamento e as obras devem ser finalizadas em torno de 150 dias. De acordo com a Secretaria Municipal de Obras e Pavimentação, falta um trecho de 150 metros para a duplicação total da avenida. A prefeitura já está em negociação com o dono do loteamento para obter a posse do terreno.